Põe outra música, uma música chata. Põe funk. Não tem funk. Qual que é funk? Vou colocar esse daqui. Ó. Oh. Não é de funk. Ah, não. E vai, vai. Ih, ficou muito perto. Não tá pegando nada. Muito grande. Você nem tá dando pra pegar, Poliana. Você tá ficando pro canto. Eu não sei. Ah, vocês não sabem. Eu não sei essa parte. Vira, Poliana, de costas. Que vira, por quê? Afirmar o cabelo dela. Essas músicas chatas, foi funk. E ele já vai cá. Aí, essa não é legal. Não. Anda, Poliana. É essa legal. Assim, ó. Não. Vou esperar minha mulher querer ir no banheiro.
Aí eu tenho 5 minutinhos solteiro. É rapidinho, ninguém vai desconfiar. Eu tive que... Oi. Chega aqui, pô. Oi.